Pode apagar a plateia, por favor. E a hora que... Achar que tem... O cara da luz dormiu. Luz! Apagar a plateia! Agora pode dormir de novo. Senhoras e senhores, vai começar agora aquele quadro que vai... Tosse, termina de tossir. No meio da gravação, uma pessoa com tuberculose. Vai começar agora aqui aquele programa que da segunda-feira à noite você já fica coçando, já fala, meu Deus, é amanhã às 11. Então, senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos, porque esse é o Pali Talk Show! Vamos! Hoje tem um convidado muito especial. A gente tá tentando... Que isso? Que isso? A gente tá tentando bater a agenda já tem um tempo. Celulares, por favor, lá atrás também. Ainda estou vendo. Esse também, de novo você. Três é música no Fantástico. Bater a agenda foi difícil. Então, senhoras e senhores, aquela velha máxima. Seu lábio no cozinho. Seu cozinho não lava. Senhoras e senhores, muitos aplausos para Anthony! Anthony! Por favor. Tudo bom? Muito prazer. Pode colocar aqui o seu paletó pra você ficar pica. Tô te zoando, cara. Aqui, ó. Bota aqui seu microfone. Bota não, pega. Isso. Aí, ó, tem água aí com o MD. Pra deixar a entrevista lá em cima. Primeiramente, senhoras e senhores, aqui, eu queria aquela salva de palmas pro Anthony. Anthony, tudo bom? Tudo ótimo. Ah, eu também tô, você não perguntou, mas eu tô ótimo. Eu estou sentindo uma treta. Você falou pra mim aqui antes, na hora de escolher, que você... Trabalha como chef? Exatamente. Você trabalha como chef? Exatamente. Topper. É, não vou perguntar se é em um restaurante, porque eu imagino que seja. Mas é, você tem um restaurante? Eu já tive restaurante, hoje trabalho com eventos. Ai, ó, não é restaurante, viu? Às vezes a vida surpreende a gente. Você acha que sabe de tudo, mas você não sabe das coisas. Você trabalha com eventos. Isso. Que tipo de eventos? Gastronômicos. Ah. A vida bate na gente. Como eu tava dizendo, você trabalha só com evento gastronômico. E sou digital influencer também. Ah, você é digital influencer. Você é blogueiro? Sim. É, sério? Fala seu Insta aí pra galera, então. Anthony Mazzilli. A gente vai cortar na edição. As blogueiragens aqui, não. Eu sou obrigado a falar que esse programa aqui tá uma porra. Tá aí um assunto interessante isso daí. Vamos lá, Anthony. Como que você... Qual o momento que eu posso falar que eu sou um digital influencer? Cara, eu sou chefe de cozinha. Eu sei, com cozinha, você falou já. Há 12 anos, me especializei em culinária saudável. Culinária saudável. Isso. Pratico musculação há 14 anos. Fala assim, sempre... pega o microfone e fala assim. Oi. Você é digital influencer, tem que saber falar. É, trabalho com cozinha e me especializei em culinária saudável. E há 12 anos trabalho... Eu já pesei 110 quilos. Emagreci bastante com treino. Mas era gordão ou era gordaço, forte? Gordaço, não conseguia ver o pau. Usava o pé. Mas você quer ver pau? Não, eu vi o meu, né? Você olhava pra baixo e só via o pé. Entendi, Anthony. Emagreci com treino, dieta, algumas coisas. E sempre gostei de ajudar as pessoas. Você fez, você treinou dieta? Sim, sim, sim. Tive acompanhamento, tive nutricionista, tudo bem. E aí... Não, é porque ele tá fazendo dieta, ele tá fazendo jejum intermitente. Eu sempre ajudei as pessoas, sempre tive muitos amigos que eu ajudei. Sempre dei muitas dietas, muitas dicas sobre o assunto. E aí, de repente, no começo do ano, tive a ideia de começar a fazer algo mais sério. No começo agora, 2019. Isso, isso. E aí, usei a minha página pessoal para fazer algumas coisas, digitando dietas, treino, algo para auxiliar as pessoas, na verdade. E tem dado super certo, né? Graças a Deus. Mas você é nutricionista? Não sou nutricionista, mas você não pode fazer isso aí, não, hein? Eu não receito dietas. Eu ensino como se alimentar bem.
pessoal é foda, pessoal. Pessoal não respeita as pessoas, né? Não, eu acho muito bom. Eu também, às vezes, faço umas... receita. E posto na internet. Que boa. Se foda os nutricionistas. Sacanagem. Sacanagem! Alalala. Aí você posta lá, muito legal. Aí, por que você decidiu ser chefe? Como é que foi isso? Cara, eu saí de casa, eu tinha 16 anos. E o único emprego que eu arrumei foi trabalhar em restaurante. Mas você morava em São Paulo? Já morava em São Paulo, sempre morei em São Paulo. Então, vocês estão indo, cara. É. E aí sempre trabalhei com restaurante, comecei a trabalhar como garçom. E sempre gostei de cozinhar, na verdade. E aí, quando apareceu a oportunidade de trabalhar na cozinha, sempre tive a oportunidade de participar, de aprender, e sempre fui abraçando, e assim foi. Peguei gosto e gostei do negócio. E você fez curso? Fiz curso. De cozinheiro? Não, de astrônomo. Esse maluco tá me tirando. Fiz. Fiz no Senac. Do? Gastronomia no Senac. No Senac. Isso. É pica? É pica. Eu consigo ficar bom na cozinha, se eu for lá? Consegue. Qual é a sua especialidade? Culinária saudável, todas as partes. Não. Você já falou, irmão. Mas é uma parada assim, ah, sei lá, eu sou bom no ovo cozido, não, eu sou o pica, ninguém me ganha. Entendeu? Ah, na hora de fazer aqui aquele omeletão, virar aqui, ó. O meu dá duas voltas e cai top. Toda a parte de cozinha fria, peixe, saladas, são de alguma cozinha fria? Isso. Você é bom no japa? Também. Eu nunca vi um japonês fazendo comida japonesa. É mesmo? Porra, só no Japão. Também. Aqui, bicho, não tem nunca... Você já foi na Liberdade? Você já achou um japonês trampando? Não tem, não. Nos chineses tem, nos japoneses é nós. É os caras igual nós, eles botam a faixa de japonês. É impressionante. O cara é igual eu, parece que veio da Bahia. Com a faixa aqui, assim, de eu sou japonês. O cara fala até com sotaque. Oi, moriá. O cara é da Bahia. Então você é negócio de... E aí, nesses eventos aí, gastronomes, você vai... Como é que é esses eventos aí? Então, as pessoas contratam um serviço, né? Uma equipe para cozinhar, para servir, no geral. Você contrata o serviço inteiro. Desde produção, atendimento. Mas como assim? É evento gastronômico? Cara, a pessoa contrata um serviço. Depende do evento. Você tem vários tipos de serviço que você pode trabalhar. Casamento. Então não é evento gastronômico, é evento de casamento. E você leva o gastronômico. A cozinha no casamento. Do evento. Então, não... Aí, ó, tá vendo? O maluco nem sabe o que ele faz. Eu perguntei isso no começo. Falei, que tipo de evento você faz com a sua comida? Você falou, gastronômico. Não é bem isso. Você vai no casamento, chapa o povo de comida. Aí, outra coisa. Por que você manda a sua galera, quando a galera vai ficando mamada, você manda a galera começar a diminuir? Não, não entendi a pergunta. A diminuir o rango, trazer menos. Que a gente já tá bêbado... Ele já tá bêbado, uma fome do caralho, batendo aquela larica, estralando. A gente fala, mano, cadê o maluco da coxinha? E o cara da coxinha desapareceu. Interessante o cara da coxinha. Aí meia hora depois ele chega com uma coxinha, o pessoal olha atrás. Saiu da cozinha com uma coxinha. É desperdício. Não, desperdício também. Por quê? Nós vamos comer tudo, viado. Quem sabe? Quem disse? Deixa lá a mesa cheia de coxinha pra você ver se eu não arregaço, é? Pulo de peito. Depois da pinga? É nada. Depois de mamado? Eu vomito pra comer mais. Não? Tô errado? Aquela limpada. E fala o nome da sua galera aí, da sua empresa, pra galera contratar. Hoje não tenho uma empresa, eu trabalho com outras pessoas. Eu não tenho uma empresa, eu trabalho com outras pessoas, com outras equipes, né, com o Facebook também, pessoas do contato. Como eu tive restaurante familiar, então eu tenho muitas pessoas da região onde eu moro que conhecem a gente e sempre convido para fazer serviços. E você fica mais ali na região do... Granja Viana, São Paulo, essa região. Granja Viana ali e tal. Então você que é da Granja Viana ali, ó. Contrato o Anthony Mazzilli. Corta isso. Corta essa parte. Anthony, você acha que as pessoas andam comendo mal? A pergunta nada a ver. Com certeza. Por quê? Ah, é o hábito brasileiro de se alimentar mal, né? Fast food, a pressa, o dia a dia, falta de tempo para se alimentar bem. E a solução? Se organizar. Se organizar é a solução. Otimizar o tempo, se organizar para comer bem. É maravilhoso isso. É, você tem razão, Anthony. Mas é verdade, otimizar o tempo. É fazer marmitinha. Sim. Não é? Exatamente. Eu sou blogueira otimizar fitness. Otimizar o seu tempo, preparar a sua refeição para tudo isso. E aí você vai comer bem, sim, né? Você gasta menos, você come melhor, você se organiza. E a vida... Decola. Exatamente. E que atividade física você faz? Faço musculação e crossfit.
Outro dia eu tava com uma menina, eu perguntei, o que você faz? Ela falou, cross fitness. Aí ela falou, você não conhece não? Eu falei, eu acho que ninguém conhece. Porque nem existe isso aí. Aí hoje você veio com quem aqui? Eu e um amigo meu lá na frente, lá o Sérgio. Topper, Sérgio. E e ele trabalha com você? Não. Só amigo mesmo, né? Só amigo mesmo. Tudo bem, tudo bem. Ô, Anton, você já viu esse quadro? Não. Então você tá fudido. Se você sabe, aqui a gente tem uma pergunta final que te arromba. Manda. Manda. Pergunta te arromba, ele. Manda. Boiola. Sérgio! Primeiro, Anthony, eu tenho parado de fazer essa pergunta, mas vou fazer. Fala aí o Brasil que eu quero pra essa pessoa. O que você acha que o Brasil tá precisando hoje? Falta de ó. Lola. Acho que mais amor, na verdade, né? Organização, respeito. Acho que é isso, no geral. Amor ao próximo, principalmente. Vamos lá, Anthony. Achei ótimo. Anthony, eu recebo o dilema das pessoas. Esse dilema, eu recebi a semana inteira, umas 20 vezes por dia. Então, eu vou fazer pro Anthony. Ele veio direcionado e eu vou mudar ele um pouco. Anthony, vamos lá. O que você prefere? Pro resto da vida. Copular. Sabe o que é copular? Acho que sim. Transar. Sim. Com uma pessoa que, ó, é importante isso aqui, hein? Recebi muito. Com uma pessoa que nasceu mulher e virou homem, hoje é homem, mas tem a... Cadê a... Já viu esse? Mas não botou. Dá pra botar agora, né? Fiquei sabendo. A Lola. Mas não botou. Mas é um cara agora, tal. Ou nasceu o cara e agora é uma mina, mas não arrancou a Lola. Presta atenção. Nasceu mina e é um cara. Nós. Ou nasceu homem e é uma mina gata. Mas tem a ripa. O que você prefere? Você tem que escolher. Não tem jeito. Não. Mas pensa bem. Não tem como escolher, cara. Tem, claro que tem. Pra mim, não. Você escolheria? Escolho. Qual? O programa é meu. A pergunta é pra você. Vamos viver esse mundo. Tem que escolher. Você não vai ser o único cara que não vai falar a resposta. Uma mina que agora é um cara, decidiu virar um cara. Decidiu, não sei se é decisão, mas tipo, se reconheceu como homem agora, mas não botou ripa. E um cara que se reconheceu como mulher e não tirou, mas botou silicone, pá, não sei o quê. Linda, mas escolher. Tem que escolher uma. Mas eu não consigo escolher. Consegue. Acho que não cabe. Não, ó, vamos lá. O cara é um brother. Você pode jogar um play. Tá ali, velho, é um brother, virou um cara mesmo, é um play, não sei o quê, mas depois, ó, dele. E zaga, é só, pô, seu mano aqui, imagina, você não tem um brother que você gosta? Sim, tem, o Sérgio. Tem. Não é seu amigo? Sim, é meu amigo. Imagina o Sérgio com o Pepeca. Não, é com esse homem. Ia ser maneiraço, ia jogar bola, não, ficar mamado, cara. Ah, vem, Sérgio, foda-se. Mas pensa, tem uma mulher que você curte muito. Você namora? Eu sou casado. Você é casada? Então, sua esposa. Você gosta dela? Gosto, amo. Não, para. Ama ela. Sim. Você amaria ela menos se ela tivesse uma rola? Não estaria casado com ela se ela tivesse uma rola. Mas então, você tem que escolher entre o Sérgio de Pepe ou sua mulher de rola. Você escolhe. Cheguei no ponto. É isso. É hipotético. Escolha ela, vai. Ela. Você escolhia sua mina de rola? Isso, caralho. Salve de palmas pra ele. Boa, Anthony. Esse foi mais um Party Talk Show. Muito obrigado, senhoras e senhores. Até terça que vem. Valeu! Olha o E-Honda. Só a galera do especial, viado. Eu trabalho com a galera boa de porrada. Obrigado.